Oi, gente, tudo bem? Hoje é. Que dia que é hoje? Hoje é quinta-feira. Então já vai deixando o like no vídeo. Acompanha mais um dia, né? E eu tô aqui espremendo suco, gente. Primeira vez hoje que eu vou dar suco de laranja pra Ana Vitória espremido. Eu até hoje não dei. É bom dar fruta, tá bom? Mas eu não gosto pra Maria, gente. A maioria das vezes ela gosta de cortar, comer fruta, chupar fruta, sabe? Mas eu também não vejo problema, não. Eu sei, isso fala que o suco tem mais sacarose, que fala, né? Mas vamos dar intercalar, né? Tudo na vida equilibra. Vocês viram, meu povo? A minha trancinha, ó. Ó. Ficou legal, né? Ficou legal. Aí eu vou colocar numa madeirinha pra minha Vitória, né? E vou dar pra ela. A Maria tomou tudo, a Maria. Ela prefere tomar suco. Faz dias que a Maria não toma leite, gente. Depois que ela parou de mamar, ela não quer mais leite com chocolate, né, Maria? Só de vez em quando. Nossa, de vez em nunca, na verdade. Muito difícil ela querer, sabe? Mas eu não vejo problema, não. Acho mais até mais saudável um suco, né? Assim, né? Como eu disse, suco é a melhor fruta, né? Mas eu falo. Pega uma madeira lá, por favor, Maria. Dela. Eu quero comprar pra Ana Vitória, gente, copinho de transição, sabe? Uma madeira eu falei que não ia dar, né? E hoje em dia ela mama, assim, é água, no caso, né? Mas. Vai derrubar tudo. Não, filha, derruba aqui, ó. Mas só que. Ela, tanto faz pra ela, gente. Tanto faz o copo como a mamadeira, entendeu? Olha o negócio que eu pego pra pôr açúcar, né, gente? Pega lá seu copo, Maria. Você vai colocar mais aqui pra você tomar o restinho. Nem sei se ela vai tomar tudo isso, gente. Não coloca açúcar e nem água, tá? Só o suco da laranja. Não coloca água e nem açúcar, né? Porque isso é só não é saudável e pode fazer mal pra você. Porque E a pele no adulto é diferente olha lá, do Maria. bebê. Ela derrubou o pente. Eu vou dar o suco pra ela, gente. Vamos ver o que que ela vai achar. Pra Maria ainda deu bastante. Eu vou tomar meu leite com Nescau, né? Cada um com seus costumes. Agora eu vou lavar aqui, ó. Maria, vem tomar seu suquinho, amor. Ó, vou guardar esse quiabo aqui que minha esposa trouxe da roça. E essa abobrinha, gente, que coisa meio fofinha. Vou fazer pra Ana Vitória comer. Porque a Maria não come. Eu falo pra Ana Vitória porque a Maria não come, meu povo. Só come no meio do arroz, se tiver, né? Mas ela não come, não, assim. O leite que eu vou tomar, tô com muita fome. Ó, já lavei isso aqui tudo, tá? O sol está esplêndido lá fora. Céu azul, lindo. Amanhã é feriado, né? Ó, tirei o lixinho. Tava cheio aqui, ó. Tá vendo? Ó, o céu azul. O povo já tá trabalhando, né? E agora, gente, eu vou. Oi, catar um saquinho desse. Ó, ontem no mercado eu comprei açafrão, ó. Oi, amor, fala. Aí eu vou. Pera aí, eu vou guardar aqui. Dentro do saquinho. Que eu não sei, gente. O almoço tá pronto. Tem arroz, feijão e frango. Tem pronto, sabe? Então. Eu não vou fazer, não vou mexer com nada, assim, nada demais. Aí, tipo assim, é hora do almoço. Ainda vai acabar o arroz, né? Feijão. Tem que temperar outro depois. Então, eu vou. Deixa eu arrumar essa câmera, esse tripé aqui. Então, eu vou pegar. E aí sim, eu vou fazer abobrinha. Vou fritar o quiabo, nanã, entendeu? Pra deixar pra amanhã. Entendeu? Ai, meu povo, a melhor coisa é você ter pronto o almoço. Nossa, melhor coisa. Ó, saquinho de quiabo. Porque quando você não tem, nossa, tão correria, sabe? Aí tem que fazer, né? Essa abobrinha eu vou deixar aqui fora. E vou guardar aqui na geladeira. Tá tudo pronto, gente. É macarrão, ó. Arroz, feijão. Frango. Isso aqui eu vou jogar no lixo. Tá gostoso, Ana? Ah, só tomando. É um, né? Tem o gosto da laranja, mas ela tá meio assim.
O lixo tá cheio. Ô, Maria, apaga a luz da sala, filho. Derrubou aí, você pega. Bom? Achei que estava com a televisão ligada. Aí você guarda sua jaqueta, depois você comer. Tá bom? Agora a Maria tá comendo banana. Ela quis comer banana. Tomou uns 500 ml de suco de laranja, gente. Agora tá comendo banana. E eu vou... Tá tomando, Ana? Não tá ali, gente, com o suquinho dela. E é isso, gente. Mais tarde eu volto. Thank you.
Já terminei minha faxina, gente. Pensa na faxina pesadona. Essa aqui que eu fiz hoje. Com detalhes, né? Porque tem. Às vezes vocês veem a nossa faxina aí de. Não, esses youtubers fez faxina. Será que eles limpam o cantinho? Os cantinhos, sim, gente. Eu limpei todos os cantinhos, sim. É que não dá pra mostrar tudo, né? Senão o vídeo ia ficar 2, 3 horas. Mas limpei tudo, graças a Deus. E assim, aqui, ó, vocês viram, né? Eu lavei com água sanitária e Cif. Sim, gente. Porque lembra da tinta que meu esposo pintou o carro e foi tudo pro chão? Calacrou a sujeira, né? E agora tá saindo, ó. Graças a Deus não precisou o produto assim, né? Tá saindo aos poucos, tá saindo lá, ó. Mas se eu quiser comprar o... Eu esqueci o nome. Não é fim de obra, nem outro nome lá. É um nome... Intercap, assim. Meu esposo falou que deixa branquinho o chão de novo. Então, um dia desse eu vou comprar, né? Pra retirar tudo de uma vez. Mas, ó, vou mostrar pra vocês. Como que tá, gente, ó. Tá bom, eu não tô me incomodando, não. Tá ótimo, assim, sabe? Só quando, né, eu pudesse comprar, eu compro o Intercap. Ó, eu tirei o lixo porque tava cheio, ó. Coloquei outro. Esse dia eu... Vocês sabem, né, que eu tiro... Quando eu tiro, eu troco. Eu lavo esse aqui, esse negócio. Mas só que hoje ele tava limpinho, não tinha vazado nada, sabe? Tava limpinho, do jeito que eu deixei da última vez, ele tava. Gente, pensa, cansa, hein, fazer uma faxinona. Menina do céu. Tá tudo limpinho. Aí tem essas roupas aqui, que ainda elas estão molhadas, entendeu? Aí tem a roupinha pra lavar, mas depois eu coloco pra lavar. E ali também, fora, eu joguei água e tirei só com as folhas. Puxei as folhas só. Não lavei com sabão, não. E, ó, esse chinelinho que eu lavei também por baixo, quando eu saí com ele, né? Eu lavei com água sanitária também. E esse tapete eu lavei, gente. Eu joguei o Cif, estreguei. E depois eu joguei água sanitária também, deixei de molho, tá? Ele ficou, olha, fica branquinho, limpinho, ó. Tá limpinho mesmo, sabe? E a casa, vou mostrar pra vocês, ó. O chão, gente, fica digníssimo. Limpinho. Tá vendo? Ó, as duas cadeiras estão em cima. Já vou descer elas pra baixo. E fica mais fácil assim. É as duas ali, eu só arrasto e limpo debaixo da mesa, ó. Tá vendo? E ó, a loucinha tá esturricando no sol já aqui, mas deixa, né? E ó, tá limpinho. Ah, vocês viram que eu limpei o armário, né? Ó, gente, limpei o armário. Ficou limpíssimo, digníssimo. O forno também, ó. Fica limpinho, ó. Brilhando. Tá vendo, ó? Aqui tudo. Tudo limpinho. Ó. A geladeira, vocês viram que eu arrastei. Aqui também. Oi, amor. Vamos lá, vamos. Ó, o quarto, o chão do quarto tá limpinho. Tudo limpinho, ó. Tá vendo? Eu fechei porque tá fazendo poeira já. Ó o dia, gente. Que dia lindo. E aqui o banheiro, eu vou acender a luz só pra vocês verem. Lavei a cuba. Limpíssimo. Mais tarde eu quero passar um álcool no espelho. Tá bem sujinho aqui, ó. Tá vendo? Mas, ó, ali também eu tirei uns negócios que tinha as lagartixas, gente, lá em cima. Elas fazem a festa. Um dia desse eu quero pegar aqui, ó, limpar tudo. Quero gravar pra vocês ali, ó. Porque elas fazem a festa, derruba tudo o sujeiro ali embaixo, tá vendo? Mas já limpei tudo bonitinho, ó. O vaso também. Tudo maravilhoso. Ui! Ó, o quarto da Maria, limpei, ó, vou mostrar pra vocês, gente. Esses cantinhos assim, ó, vou acender a luz pra mostrar aqui. Ó, aqui só tem fralda, toalha da Maria e trocador. Ó, tá vendo esses cantinhos aqui, ali? Tá vendo aqui atrás? Bem que traz ali? Isso aí, filha, junto com a sujeira, eu limpei tudo. Aquela madeirinha tava ali, eu limpei ele também. Aquela madeirinha da cômoda, minha esposa tem que arrumar, né? Ó, tudo limpinho. Ó, que lindo dia, gente. O dia tá perfeito. Maravilhoso. Rico. Ó, tá vendo? Vou mostrar de assim pra vocês verem como ficou. Ficou bem. Ó, eu gosto dessa câmera, gente, que ela cata tudo, tá vendo? Não deixa nada pra trás. Esse banheiro fedorento. Pensa no banheiro fedido. Gente, um banheiro horrível de fedido é esse. Eu limpei ele também, mas não mostro tudo, né, gente? Porque senão o vídeo fica gigante pra me editar depois no celular. Ó, tá vendo? O vaso tá limpinho. Aqui também, ó, limpinho. Aquela roupa da seguidora que falou que ia buscar até hoje. Vou perguntar pra ela, se ela não quiser eu vou passar pra frente. Faz tempo que ela falou que ia buscar, o chão tá limpinho, ó. Aqui a sala, gente, também, a Maria tá comendo banana. Até agora ela tá ali enrolada com a banana. Ó, ela comeu uma vez banana, pediu outra vez, eu fiz. Então ela tá comendo. Ela tá vendo a menininha, que ela gosta de ver Mundo da Vivi, ó. Pesquisa aí, é só canal de criança, não fazendo slime, essas coisas, sabe? Então, ó, gente, tudo limpinho, graças a Deus, vocês viram, limpei debaixo do sofá, varri, tipo, peguei essa coberta aqui, ó, chacoalhei lá fora,
Porque a coberta, gente, ela junta muito pó, sabe? E minha esposa tinha comido bolacha e, né, e tinha derrubado o farelo em cima da coberta. Eu fiquei pé da vida. A hora que ele chegava, eu falar, pelo amor de Deus, meu filho. Comer bolacha assim, as formigas adoram, as baratas, então. Daí eu peguei, chacoalhei a coberta lá fora. E saiu bastante pozinho dela, né? Aí um dia desse eu quero pôr pra lavar, né? Coberto. Mas é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado dessa faxina minha. Minimalista. O faxina, rotina de uma pessoa minimalista, né, gente? Só usei, ó. É uma faxina bem minimalista, sabe por quê? Eu só usei na faxina. Pera aí. Ó, uma faxina bem minimalista. Minimalista. Esse é bom. Eu usei só Cif e água sanitária. É, tem outras, né, youtuber que usa um monte de coisa no meio da água e não sei o que. Eu só usei isso, gente, tá? Primeiro eu coloco o que vai fazer sabão e depois eu coloco água sanitária. Então, eu espero que vocês tenham gostado, inspirado. Hoje é sexta-feira, mas esse vídeo vai no sábado. E no sábado também tem faxina, né, gente? Fala pra mim. No sábado também tem faxina. Tô toda descabelada, a trança foi por água abaixo, porque... Gente, ó, trança é bom, mas só que pra faxina é ruim. Porque quando eu vou agachar, né, molho o cabelo, as pontas do cabelo, no chão às vezes tem água, é uma coisa. Mas é isso, gente. Beijo. Ana Vitória quer dormir. Vocês sempre vê ela assim no vídeo gritando, né, gente. Aí vocês falam, Rafa, dá um brinquedo, Rafa, faz isso, Rafa, faz aquilo, Rafa. Gente, mas quando a criança... Opa, peraí. Gente, mas quando a criança quer dormir, nada, nada resolve não, fia. Nada, nada, nada. Pode dar o que for na mão da criança, dá o que for. Ela não vai ficar quietinha. Então agora, no momento, ela tá assim porque ela quer dormir, tá? Então eu vou desligar aqui, vou ajeitar ela pra tirar o soninho dela, tá bom? Não é porque... Ó, amorzinho, rela a mão na parede, ó. Tchuc, tchuc, tchuc. Não é porque andou nada e tal. É porque realmente, quando criança, gente, não tem dessa. É que vocês... Vocês ficam aí imaginando, mas Rafa, deixa ela chorar, mas nossa, tadinha, não dá nada, deixa no berço, deixa no cair. Gente, nada disso, adianta, tá? É o momento do soninho dela e dentinho querendo nascer. Socorro, meu pai. Beijo.